Fischer Blink? Ave Maria, tá bom então. Olha, só vi que eu registro aqui pro vídeo novo, mano. Mais um videozinho, mano. O canal tá com vários vídeos aí, mano. 3 vídeos por semana, mas calma que isso não vai se manter. Porque eu tô inspirado mesmo, mas esse foi a gameplay que eu gravei em uma live, beleza? Foi de Fisherman Blink. Ficou muito da hora, mano. Espero que vocês gostem. Deixa o like, tá ligado? Se inscreve aí se você é novo também. Queria te convidar a passar no meu canal 2. Lá eu posto vídeo todo dia. O link vai estar no card na desk. E também entre na Boost Machine, mano. Link na desk aí. Pra quem não conhece, a Boost Machine é uma lojinha muito top, mano, de otimização pra melhorar seu FPS, beleza? Então é isso, galera. Vamos pro vídeo. Comentem e curtam o vídeo, tá ligado? Pega um suquinho aí, pipoquinha, salgadinho e assiste que tá bem legal. É nóis. Ah, pra que ele é fire em mim, né, velho? Tampar essa lava aqui, eu trapo ele. Ué? É isso, né? Recraft pra caramba aqui. Ele é pelo follow Rafa Moreira e o Little. Junta. Vai, ninja é agora. Matei. Trouxa! O Shinx tá com espada de área e cangalha no meio. É meio burro eu ir pra cima dele, né? Mas essa partida tá meio ruim. Se eu morrer, já era. Cadê aquela lava que tava aqui? Ali. Não vai chegar perto, né? Ah, morreu. Achei que ele saiu. GG. Nossa, chegou a família Craft aqui, velho. Vai, maninho. Boa. Um morreu lá, igual um trouxa. A lava da matança. Morreu também, esquece. Nem ia tancar não, que não tem como. Só ali foram 3 de base, assim. Só de brincadeirinha. Nossa, o Fish é mó alto, mano. Se eu fosse Thor aqui, seria muito da hora. Time? Tem time na sala? Será que eu faço time com esse cara, velho? Se ele me der um tapinha, ele é muito cuzão, mano. Mas eu sou Blink, então dá pra sobreviver. Esse aqui é o teste de confiança, tá ligado? É, vai, otário. Você não é nada confiável, seu cuzão. Tu viu como é que é? As pessoas que você mais confiam te traem. Time, né? Agora você quer time, né, otário? Tentou me matar. Vem cá. Aí no tanque. Vou pegar o Fish sozinho agora, porque eu sou desses. Ai meu Deus, vem cá. Espada de diamante em algum lugar aqui. Cangalho o que é elite? Por falar que ela não presta, mas sem ela eu não sou feliz. Cara, eu preciso de lava e água. Exatamente, isso aqui mesmo. Sai, louco. Queria encantar a espada também, só que esse cara não vai deixar, né? Mensagem do Javis. Bom dia. Pronto.
Tem DPS cabeçudo. Tenho ele só, não tem mais gente. Caralho, meu. Que merda. Bom dia, Chevy. Situação tensa. O pior é que tem um que tá muito mal de item ali, mano. Pelado, quase. Só que não tem um lava, não dá pra tryhardar ele, tá ligado? Mensagem do Lucas Leslie Underline. Concordo, round 6. Se quis, é uma bosta. Superestimado. Toda demais. Pirata aquela série. Pior que meu ficha tá num lugar que eu não gosto de usar, mano. Cadê outro cara, velho? Vai ficar de marola ele? Que merda, velho. Cara chato, velho. Quer ver se tem mais coisa aqui, velho. TNT, teia. Preciso de lava, velho. Lava, lava, lava. Abre o baú. Castelinho. Ai, meu Deus. Só uma lavinha, cara. Vai ficar enchendo o saco? Então beleza. Bugou o server. Ué. Deixa eu subir aqui. Meu Deus, o cara... Mas tá com o item. O cara tá na cage, velho. De onde, quando morre, tá ligado? O cara tá lá na cage, tadinho, mano. Tomara que ele tenha armadura pra me ajudar, né? Porque se ele tiver pelado, já era, velho. Ai, ai. É, acho que vou ter que... Não, o cara morreu, velho. GG. Cara, preciso achar a lava urgentemente, velho. Muito urgentemente. Só tem uma, preciso de três, mano, no mínimo. Aqui. Alguém encontra uma poça de lava pra mim. Minifish só tinha uma lava, velho. Esses caras vão vir em mim com toda a força do mundo. Achei. Maravilha. Agora preciso de um buraco. Tem um cara ali. Encontrei meu buraco já. Ele tá na caverna, corre. Os caras não vão querer descer aqui, né, velho? Vem cá, você. Calma aí, maninho. Calma, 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 calma.
Vou dropar. Bugou. Morreu. Morreu um. Ah, e foi o outro também. Então... Meu Deus. Os caras vieram como uns patetas, cara. GG. Meu Deus do céu. O cara... Ah, não. GG.